Era só pra você. Se não fica em pé, não pode lutar. Fiana. Ele tá certo. Eu não vou ficar aqui morrendo aos poucos. Ah, você já é um cadáver. Eu só preciso abastecer. Não é fácil. Minha bolsa de sangue. Levamos ela e prendemos na área do lanceiro. Tem uma focinheira nele, é uma fera selvagem. É isso aí. Me enchendo de sangue de alta octanagem. Se eu for morrer, será com glória na estrada da fúria. Oi. Bolsa de sangue pra viagem. Tá.